Você está tendo dificuldade em aprender a desenhar ou evoluir nos desenhos? Eu quero te apresentar um método rápido que te dará aulas 100% práticas, com garantia e certificado, e que já teve aprovação de diversos alunos, com módulos que vão te ensinar desde os princípios do desenho, a criação de personagens e até coloração dos seus desenhos, além de cenários e muito mais. Conheça o meu mais novo treinamento Desenhe Agora do Zero. O link está na descrição. É isso aí, moçada. Bem-vindos à parte 2 aqui agora do nosso desenho do Doflamingo. É o seguinte, mano, agora nós vamos fazer essa coloração aqui insana, tá? Principalmente na parte da pele. Eu vou dar umas dicas bem bacanas para você fazer coloração de pele de anime como essa aqui, e outras coisas como misturas de cores, né? Coisas muito importantes que é bom você assistir o vídeo completo. E vocês sabem, né? Esse tipo de vídeo, eles dão muito trabalho de fazer. Então, mano, deixa like aí nesse vídeo, tá? Deixa muito like que vai ajudar demais, vai fortalecer. E tem outros vídeos de One Piece, de outros animes aqui no canal. Então se você é novo, se inscreve aí e vai lá ver os outros vídeos, tá? Não esquece também de ativar as notificações, beleza? Então sem muitas delongas, vamos lá ao nosso vídeo. Lembrando que a primeira parte que eu ensino a desenhar vai estar no primeiro comentário fixado. Eu sempre ensino a desenhar e a colorir também, tá? Então vamos lá pro nosso tutorial. Bora lá, moçada, começar aqui a nossa coloração insanamente insana do Doflamingo. E seguinte, moçada, nós vamos começar aqui pela parte da pele dele, beleza? E aqui eu vou passar umas dicas muito boas, muito insanas sobre essa coloração de pele, tá? Primeiro, as cores que eu vou usar para colorir essa pele e o porquê das cores, certo? Então vamos lá. Primeiro, veja que eu já estou usando um lápis de cor marrom, né? Esse marrom aqui eu vou até forçar ele um pouquinho. Ele vai ser aquelas sombras mais pesadas no desenho, né? Aquelas sombras mais escuras. Aqui nós vamos trabalhar três tonalidades na pele dele, tá? Então eu uso o marrom para fazer algumas demarcações e preencher todo esse lado da sombra. E seguinte, olha só, veja que eu tô demarcando mais marrom em apenas um lado do sombreamento, tá? Isso justamente porque o outro lado é mais iluminado nele, né? Então aqui nós vamos trabalhar essa questão de luz e sombra bem aplicada em uma lateral do personagem, tá? Segundo passo é vir com o bordô. Agora nós vamos fazer aquelas sombras medianas, né? Que é aquela sombra que pega um pouco mais no personagem, porém ela é um pouco mais clara, né? Um pouco mais leve do que aquela parte mais escurazinha, né, que a gente colocou ali no canto, tá? Então eu faço o mesmo sistema. Eu desenho todas as partes que eu quero desenhar, né, ou que eu quero preencher, no caso aqui no, na parte da sombra, e também vou preenchendo ela, tá? Aqui com o bordô, né, é o seguinte, cara. Ele vai pegar muitos detalhes aqui agora do personagem, tá? Por quê? Por mais que ele esteja recebendo uma grande iluminação na lateral, muitas partes aqui tem relevos, né? Afinal, a gente está trabalhando muito músculos, muitas expressões no personagem. Então, tudo fica com um relevo que gera algum tipo de sombra. No caso, essa sombra mediana. E esse bordô, ele vai resolver esse meu problema. Veja que ele fica um pouquinho mais avermelhado, né, do que o marrom, tá? Então, aí fica muito legal pra gente. Terceiro passo para pintar a pele, agora que é a parte mais fácil. Agora que a gente já desenhou tudo, já fez todo o sombreamento, né? Fez tudo desenhadinho, que é o mais difícil, né? Riscar todo esse sombreamento, preencher todo ele. Agora é o seguinte, com rosa claro, que é aquela cor bem básica mesmo para a pele, que todo mundo tem aí nos lápis de cor, a gente vai fazer primeiro, né? Vamos preencher essa parte do bordô. Eu quero que esse bordô, ele fique um pouquinho mais macio, digamos assim, né? E o rosa claro, ele vai dar essa maciez, tornando um pouquinho mais rosado. Pouca coisa, mas já faz diferença, pode ter certeza. Então eu passo o rosa claro por cima de todo esse bordô que eu tinha feito, né? Só o bordô, não precisa passar pelo marrom, tá? O marrom você deixa lá do jeito que você fez mesmo. E depois é o preenchimento base da pele. E agora aqui sim, aqui é só preencher, cara. Não tem segredo nenhum. O que for de pele aqui, né, na parte da orelha, no rosto, no pescoço, aí no peitoral, enfim, é só fazer o preenchimento, tá? Sem segredo nenhum. Agora aqui, moçada, com o sépia, eu vou fazer essa parte de dentro da boca dele e alguns outros detalhes aqui, tá? Como os detalhezinhos na partezinha da roupa dele, né? Essas bolinhas. E também alguns detalhezinhos, aqueles detalhes de reflexo do olho, tá? Só que tem um porém. Veja que na parte da boca e nas bolinhas ali, eu
forcei. Eu deixei esse sépia quase preto, tá? E seguinte, por que eu tô usando sépia aqui? Eu poderia muito bem usar um preto. Normal, cara. Mas eu tô usando sépia porque, como eu tô trabalhando muita iluminação no desenho, eu quero deixar com, até como se o preto estivesse pegando iluminação. E o sépia, ele serve muito para isso, tá? É como se fosse um preto mesmo, só que um pouquinho mais claro, mais amarronzado, como vocês podem ver, principalmente na parte do óculos do Doflamingo, beleza? Em seguida eu vou vir com o vermelho, vou pintar aqui agora o óculos dele. Aqui nessa parte do óculos é só pintar completo aqui por dentro, tá? Sem dúvidas nenhuma aí, pode fazer o preenchimento, tá? E ainda continuando com o vermelho, agora a gente vai dar o pulo do gato nessa partezinha dessas plumas que ele tem, tá? É, a gente sabe que essas plumas, elas são rosa, certo? Porém, eu vou usar o vermelho para fazer o sombreamento dela. E veja só, se você comparar o que eu tô fazendo aqui na parte da pluma com o óculos dele, você vai ver que eu não tô forçando muito, tá? Eu só tô querendo deixar como se fosse algo base mesmo, um vermelho bem base por toda essa parte das plumas, certo? E essa parte, e assim, eu tô passando vermelho justamente porque depois a gente vai trabalhar uma mistura, cara. Então isso vai ajudar demais a gente a desenvolver o desenho aqui. Veja que até o próprio vermelho ele vai ficar um pouco rosado, ele fica como se fosse um rosado bem escurecido, justamente por eu estar passando bem de leve, tá? E aqui agora, como eu tenho esse vermelho pronto, né, veja que eu fiz a língua também com o vermelho, eu vou vir com rosa. Aqui é o rosa comum mesmo, tá? Aquele rosa chiclete, né? Pode ser qualquer rosazinha comum. É o rosa que a gente vai fazer as plumas. E agora sim, eu vou passar por cima de todo esse vermelho que eu marquei nas plumas. Além de deixar mais uniforme, é claro, ele vai ficar como se fosse um rosa, um real, né? Rosa escurecido, tá? E olha só como vai ficar bacana no desenho. E ainda continuando com esse rosa, eu posso preencher todas as plumas aqui. E também veja só que eu vou deixando alguns detalhezinhos em branco, tá? Como se fosse trabalhando três camadas nas plumas. Assim como a gente fez na parte da pele, né? A gente trabalhou a sombra mais pesada, a parte mediana, e aqui a partezinha branca que eu tô deixando vai representar a parte iluminada no desenho. E cara, se você tá curtindo essas dicas de coloração, não esquece que lá no meu treinamento online tem muito mais outras dicas de coloração para vocês. Lá eu ensino a desenhar do zero, a colorir do zero também ao avançado, tá? Tudo do zero ao avançado, desenho, coloração e muitas outras coisas, uns bônus super bacana. É só clicar no link da descrição, no primeiro comentário, me dá uma chance de ser seu professor aí, trabalhar com você, ensinando você a desenhar tudo que você queira fazer. Então clica no link da descrição, nos comentários, e vai lá me dar essa chance de ser seu professor. Conhece minha proposta lá, beleza? Seguinte, agora que a gente já terminou todas essas plumas, veja que eu faço também um detalhe aqui na base da roupa dele, né? A roupa dele tem um aspecto rosado, né? A roupa dele é assim, ela é branca, porém, quando a gente vê o sombreamento dela, a gente vê que ela tem um aspecto rosado, tá? Então é isso que eu quero representar aqui. Com o mesmo rosa, eu vou gerar o sombreamento dessa base da roupa dele, tá? E aí vou deixar assim por enquanto. Depois eu vou trabalhar mais coisas aqui. Agora vamos fazer a base do cabelo dele. O cabelo dele é bem fácil, cara. Pode ter certeza. O que era mais difícil de fazer, a gente já fez, né? Até mais demorado aqui no desenho também, tá? Então é o seguinte, eu pego um marrom para gerar sombras na base do cabelo dele, certo? Em seguida, eu venho com um amarelo, passo por cima desse marrom, veja como vai ficar um amarelinho bem queimado, né? Passando por cima desse marrom. E também os brincos dele, tá? Os brincos dele são amarelos, beleza? Veja só como fica legal o nosso desenho, cara, tá insano. Aqui agora, ó, como eu falei para vocês, eu ia mexer um pouquinho mais nessa base da roupa, então eu vou usar uma cor chamada carmim, que é tipo um violeta, né, um roxinho, enfim, é uma mistura aí, cara. E esse carmim eu vou passar um pouco por cima do rosa, porém eu vou deixar partes rosas ainda, né, é como se fosse uma outra camada de sombreamento aqui na partezinha da roupa dele, tá? Agora que estamos chegando na fase final do desenho, eu vou usar um salmão para fazer a partezinha da gengiva dele e também a língua. A língua lembra que eu tinha passado o vermelho, né? Mas eu deixei uma partezinha branca ali no centro, ó. E veja só como vai ficar bacana a coloração usando esse salmão, tá? Em seguida, eu venho com um cinza. Aqui no caso eu vou usar um cinza escuro mesmo, porém eu não vou forçar esse cinza. Eu quero só mostrar que existe um sombreamento aqui nessa parte dos dentes dele.
Então eu vou fazer um sombreamento na parte de cima, na parte de baixo e também na base do óculos dele, né? Nessa armação do óculos dele. Eu faço uns sombreamentos variados nos cantos do óculos dele, tá? E aí vai ficar esse desenhão que a gente tá vendo aí. Agora a gente só precisa fazer mais um detalhe. Inclusive aqui, ó, se você não quiser fazer, tudo bem, cara. Mas eu decidi fazer um fundo preto aqui para ele, que eu acho que deixaria um pouco mais destacado por estar trabalhando muita iluminação no desenho. O fundo preto, ele vai destacar demais o Doflamingo justamente pelas cores que ele tem, né? Que é a questão do amarelo, né? A parte da pele dele que é clara também. E essas plumas que são rosas. Então o preto vai dar muito destaque aqui, como você tá vendo, tá? Então eu faço o preenchimento completo dessa parte do fundo, pegando o lápis de cor preto. E aí fica pronto o nosso desenhão do Doflamingo, beleza? E cara, não esquece, mano. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito e deixa aquele like, hein, velho? Vamos ver se a gente bate uma meta aí de 1000 likes nesse vídeo, mano. Merecido, né? Merecido. Muita dica bacana aqui pra você, tá? Tenho certeza que alguma coisa ou outra, talvez você nem sabia aqui sobre coloração, principalmente sobre essas plumas rosas, né? Então merece o seu like aí, beleza? Valeu, muito obrigado. Primeira parte vai estar no primeiro comentário fixado, que eu ensino a desenhar completo e até a próxima.